qual o nome da senhora? Isabel. Dona Isabel, a senhora é proprietária aqui do antigo bar do Zé do Rolo? Sou, mas eu pago aluguel, proprietário. Não, tudo bem. Eu a senhora toca o bar aqui, né? Toco. Há quanto tempo existe esse bar, dona? 50 anos. É, 50 anos. Se não for mais. E tá do mesmo jeito que era antigamente? Mesma coisa. Olha. Então tá ok. Existe perspectiva ainda de continuar mais tempo? Ah, eu existo. Quando o seu Luiz não quiser, eu tô aqui. Então tá ok. Obrigado. De nada.